fazer um pacote de ritmo para a linha, os teclados da linha 50, linha 650, 750, 950, é exclusivo para essa linha, tá? Até funciona nos outros teclados também, mas caso você tenha um outro teclado que seja de outra linha do Yamaha, né, a gente tem outras pastas mais adequadas para eles. Então, inclusive essa pasta a gente tem também, bem igual a essa pasta, mas adaptado para outros modelos de teclado também, tá? Mas essa aqui é exclusiva para a linha 50, tá? É uma pasta que vem com 20 ritmos e 40 sampling, tá? O sampling vocês sabem que é a bateria, o contrabaixo, a guitarra, os acordeões, enfim, todo esse instrumental. Tanto que é usado para complementação do ritmo, né? Por exemplo, o ritmo tem uma bateria, usando a bateria do teclado, ele tem uma qualidade. Quando você usa a bateria do sample, muda totalmente. Então, o ritmo sampleado se chama sampleado por esse motivo, por usar os timbres, né, do pack de sample. E além disso, os acordeões, os outros instrumentos que estão nesse pacote, você usa para solos, né? Que faz com que fica praticamente real, né? Bota um acordeão Scandale que nem tem ali, fica parecendo um acordeão ao vivo mesmo, então fica muito legal, tá? Então, se você tem um teclado dessa linha, né, esse pacote é exclusivo para a linha 50. Então, você tem um teclado dessa linha, você pode entrar em contato com a gente, né, e a gente adquirir esse pacote que a gente vai fazer demonstração agora a seguir. Caso você tenha outro teclado, pode entrar em contato também, que a gente tem, manda para você várias demonstrações de vários modelos de teclados que a gente tem à disposição, ok? Então assista agora a demonstração dessa pasta de ritmo, dessa pasta de timbres. Ha ha ha.